houve o Campeonato Brasileiro nessa última semana. Graças a Deus, estou muito feliz pela conquista do meu campeonato. Foi um campeonato muito difícil, eu estava participando de duas categorias, então é bem complicado você diferenciar toda a tocada de equipamento, toda a diferenciação de evoluir os dois equipamentos, e até o desgaste físico, que é em dobro em relação aos concorrentes. Foi bem difícil para mim, mas graças a Deus eu soube lidar com todas as situações. Final do Brasileiro foi bem complicada, na última curva, na última volta, tive uma disputa muito acirrada. Mas foi uma disputa limpa, os dois queriam a vitória, e acho que é nesses momentos que dá prazer eu seguir o curso seguinte. Tem uma disputa dessa com um concorrente direto pela disputa do brasileiro, do kart, e graças a Deus eu conquistar o título e ficar na primeira colocação apenas por 44 milésimos, e isso me dá uma felicidade enorme, ver que para todo o meu treinamento, minha dedicação, e as coisas que eu estou tendo que abrir mão da minha vida, da minha carreira, vem dando certo. Então isso que me serve como mais incentivo para que eu continue na luta, para superar as barreiras que vem pela frente. E o que você pretende fazer até o final do ano? Agora, meus planos futuros é dar continuidade ao campeonato de Fórmula Filter que eu estou participando. É uma categoria que é a base da Fórmula 1, onde a semelhança é muito grande. E como da Fórmula Filter para a Fórmula 1. Então eu estou procurando ouvir bastante os engenheiros, as pessoas que estão me acompanhando, para que eu aprenda bastante e possa usar todos os meus aprendizados na minha carreira seguida. Você pretende continuar sendo piloto aqui do estado? Pretende evoluir, ir para outro estado, competir? Não, com certeza. Eu que sou de Natal, Rio Grande do Norte, represento o meu estado lá fora sempre. Qualquer competição que eu entrar, eu sou o potiguar. E é uma pena só que o governo do estado da prefeitura não me deu apoio ainda, não consegui abrir as portas com eles ainda. Eu representar não só no estado, no coração, mas como no macacão, no meu kart, no meu carro, hoje na Fórmula Filter. E eu acho que isso é muito importante. Eu posso ser um comunicador excelente e um bom representante. E isso pode trazer coisas boas para o nosso estado. Então, eu quero que as pessoas olhem por isso, não só para mim, mas como para vários esportistas que têm talento para seguir na carreira, poder representar o estado, quem sabe mundialmente, mas que acabam se limitando pela falta de patrocínio e apoio. Então, acho que isso serve como um apelo para todas as empresas apoiar mais o esporte. É um excelente incentivo para tirar as pessoas do mau caminho, onde dá para ensiná-los para os esportistas, para a vida, determinação, organização, fidelidade com a carreira. Então eu acho que isso, além de todos os títulos que eu venho tendo na minha carreira, eu acho que isso é importante. Toda a educação que eu venho tendo, que eu uso hoje para o esporte, mas que pode ser usado para a vida de qualquer um.